Tá pegando? Alô? Oi, eu sou o Bonk. Gente, hoje eu vou fazer algo diferente, galera. Zé, o que a gente vai fazer hoje? Vamos pra maior loja de besouro do mundo. Gente, hoje eu e meu irmão e a Stephanie, que vocês não sabem, não é a namorada do meu irmão. A gente fez um vídeo no passado, mês passado, que a gente entrou num shopping lá e aí encontrou a Stephanie, né? E era pra do namorado do meu irmão, mas não é, galera, não é. Quem em sã consciência deixaria o irmão ir no primeiro encontro com uma namorada? Nem o meu irmão tão bocó ia fazer uma coisa dessas. Então era uma pegadinha, cara, uma pegadinha. Era uma pegadinha, cara. O que você tá fazendo? Então, a gente vai em uma loja de besouros aqui no Japão. É uma loja só de besouro. Acredita? Só de besouro? É só de besouro, cara. Só de besouro. Tem só besouro lá. Tem besouro grande, besouro pequeno. Tem besouro médio, tem besouro grande. Cara, só vai ter besouro. Eu tô gravando aqui pra mostrar meus bonecos de Dragon Ball, né? Ai, ai. Quem lembra dessa cena? Frieza versus Goku. Goku versus Goku. Cell versus Gohan. E ó, meu amigo... Meu amigo. E gente, a gente vai levar a Stephanie porque ela sabe muito japonês. Tem coisas que a gente não sabe ler. Tipo tudo. Tudo. Tipo tudo. E ela vai ler pra gente e vai falar o que serve, pá. E a gente precisa comprar uns negocinhos pro besourinho, né, Zé? O que você tá fazendo, Zé? Toma seu banho. A gente vai precisar comprar umas paradas pro meu besouro porque eu tô precisando. E muito ainda. Nossa, cara. O cabelo tá muito estranho, cara. Olha isso. Nossa! E é isso, galera. A gente vai lá e se encontra lá. Cara, para com isso. Tá? Sai do meu quarto, vai. Então, tamo junto e partiu. Bora que a gente tem que viajar, Zé. Tamo lá. De novo. Ai, ai, não. Aí, Zé. Olha isso aqui, gente. É tudo besouro. Tipo aqui, ó, Zé. Aqui tem uma lista de besouros. Ai, que lindo, cara. Olha só. Meu. Nossa, cara. Olha o tamanho, cara. Olha o tamanho do meu dedo perto dele, cara. Nossa, ele é o tamanho da minha mão, praticamente. Olha, tem três chifres, tá? Olha isso aqui. Meu amor. Isso aqui tá tudo empalhado, gente. Camisa de visão. Nossa, cara. Gente, acabamos de encontrar uns besouro tamanho muito gigante. A Stephanie tá aqui pra ajudar a gente a traduzir algumas coisas que tá aqui em japonês. E, cara, é muito gigante, cara. Tipo, olha isso aqui. Ele é da onde isso aqui, Stephanie? Eu não consigo ler porque eu não sei ler. Esse aqui é do Peru. Gente, é do Peru. Olha o tamanho. Olha a minha mão perto dele, cara. Meu amigo. Esse aqui é o preço dele, será? É o preço dele? Não, pra pegar ele, não é? Não, pra pegar ele esse aqui. Esse não tá vendo, né? Mas ele... É a mesma espécie, acho que é desse valor mesmo. Nossa, é uma espécie dele, galera. 42 mil ienes. E, gente, nessa parte aqui a gente, tipo, pode pagar uns 500 ienes pra pegar ele na mão. Não, pegar na mão não, né? Eu acho que é brincar com ele. E olha isso aqui, meu amigo. Cara, gigante, cara. Esse aqui foi 28 mil. Esse aqui tá onde? Isso aqui é Equador. Equador. Olha o tamanho dele. Tem besouro de todo o mundo, cara. Será que tem um do Brasil aqui? Olha isso, 68 mil, cara. Não dá pra ver muito não, porque... Nossa, olha o cheiro disso, cara. Tá sentindo esse cheirinho? É cheirinho de besouro. Ah, esse aqui é do Brasil? Do Brasil. 24 mil. Da Bahia. Olha. Da Bahia. Da Baiana. Mas olha isso aqui. Esse é da onde? Esse aqui é Venezuela. 49 mil. Olha o tamanho da minha mão perto dele. Meu amigo. Você tem coragem de pegar um, Stephanie? É, acho que eu consigo encostar um dedinho. Então. É pra guardar um besourinho, cara. Meu Deus, cara. Será que isso aqui é um ovo de besouro? Não é, não. É dinossauro. Isso é de besouro. Gente, é uma loja gigante, cara. Só de besouro. Só besouro. Olha, eu tô apaixonado nessa loja, cara. Eu quero tudo. Eu quero... Aqui, gente, aqui você só pode pegar na mão. Esses besouros aqui não estão nenhum à venda. Porque tá escrito aqui, ó. Eu não sei ler. Pode ler pra gente, Stephanie. Tá escrito ali que é só pra pegar na mão, tirar foto. Uma vez, com repente. Tem gente aqui, tem japonês que não gosta de, tipo... Que o besouro pegue na mão e desvaloriza. Mas a gente pega na mão mesmo. Não tá nem aí, tá ligado? A gente compra usado. A gente...
Gente, a quantidade de larva de besouro que tem aqui. Em todo lugar que eu olho, tem larva de besouro. É muita larva de besouro. Gente, é muita larva de besouro. Vocês não estão entendendo. É tanta larva de besouro. Ah, deve ser de alguns países, ó. Deve ser tudo diferente os países. É muita larva de besouro. Isso aqui, tipo, é tanta larva de besouro que dá pra ficar uma... Sim, uma... Será que esses besouros é o que tá aqui, tipo... Sabe? Essa é a larva desse besouro aqui. As larvas desse daqui é desse aqui. Pode ser que, tipo, esse besouro é dessa larva? É. É? É, porque parece que tem heracuris. Meu amigo! Nossa, eu quero um desses, cara. Eu quero muito um desses. Aquele ali, ó. Gente, esses daqui são tudo de verdade. E... É... Eles estão meio que empalhados, né? Meu Deus, cara. É, deve ser. É, besouro Hércules. Mas pra rainha deve ser mais poderoso, né? Para de falar rainha, sabe? Imagine ele ouvir uma coisa dessas e... Bater na gente. Gente, agora a gente vai... Segurar um besourinho na mão. Meu Deus. Olha a minha mão dele. Sucoi. Será que pode mexer nele? Tipo... Ah, pode encostar. Olha isso, gente. Oh. Ai. Mexe, mexe, mexe. Nossa, eu tenho uma maçã. Oh. Gente, olha isso, cara. Que incrível, cara. A cor tá mudando, velho. Oh, tá mudando? Ele fica amarelo. Oh. Nossa, oh, gente. Que lindo, cara. Oh. Ai. Quer colocar a mão, Zé? Tô de boa, hein? Eu tô com medo de arrancar a perninha dele. Olha isso, gente. Ai, que lindo. Olha isso. Meu Deus, olha o tamanho disso, cara. Ai. Ah, pega a mão, Zé. Agora segura a mão, Zé. Olha o tamanho desse, galera. Tipo, olha isso. Meu Deus, cara. Tá com medo, Zé? Mas eles não brigam? É fofinho isso aqui. É? Tipo, tem um pelo nele. Subi, Toyoko. Que nossa, mentira. Zé, calma aí, Zé. Eles não brigam, não? Se deixar mais perto, eles brigam. Aí tem que deixar um pouquinho. Ele já tá. Tipo, olha o tamanho da minha mão e o tamanho dele, cara. Gente, agora a gente vai comprar umas terrinhas. Será que essa terra é o que nós precisa, cara? Eu não sei. Bora pegar uma terrinha. É que eles que produzem essa terra, tá ligado? Ah, é? É? Aqui, galera, é a seiva dos besourinhos, ó. Então eles que pegam. Lembra que uma vez comprei uma desses na internet? Nossa. Olha, gente. Eles não brigam, não. Olha a cor desse, cara. Esse parece o Kamen Rider. Kamen Rider. É que eu queria perguntar, tipo, quanto tempo leva uma larva de besouro pra virar besouro? Depende do tipo, mas é de 6 meses, tem uns que leva até mais de 3 anos. Ah, 3 anos, nossa. Ele viu o meu vídeo de larva, né? Eu queria saber se tem alguma coisa pra cuidar da minha larva, tipo, direito, se... Recomendação. Se eu tô, que eu tô fazendo errado. ヘラクレスだともうこれを使ってもらうのが、これで育てて1年半ぐらいかかるんですけど。Ele falou que demorou um ano e meio, mas sua larva não tá com 2 anos. É, tá com... Acho que... 2 anos e meio. Demorou 2 anos e meio. ぐらい 2年半? なかなかなってくれない。そうすると、例えば土が減ってるとか、土が減ってるとサナギの部屋が作れないので、ずっとうろうろしちゃうんで、いっぱいに入れるっていうふうですね。 Você tá com problema na larva, hein? Ele falou que se tem pouca terra, às vezes ele não consegue fazer uma casa pra ele fazer o casulo. Ah, sério? É sério. Ah, pega 2 pacotes então, Zé. ここにこう土をいっぱい入れて幼虫入れると大きなサナギになるので。Eles colocam terra aqui,
Aí ali dentro ele vira um caso grande. Porque é pouco, a sala não dá. Sempre cheio pra ele fazer o casulo dele. Ah, então vamos pegar um daquele Elisa e pegar o terrinho. Porque precisa, né? Tá difícil. Já era. Gente, o vídeo vai ficar por aqui mesmo, porque deu ruim na última gravação, mas tamo junto, fiquem bem. Se inscreva no canal e tamo junto, até mais. Tchau!